Chegamos ao momento mais especial do ano, onde o Natal nos inspira com sua mensagem de amor e união, e o Ano Novo nos enche de esperança para recomeçar. Que nesta temporada, você e sua família sejam abençoados com paz, saúde e muitos momentos felizes. Que o espírito natalino traga harmonia aos lares. E que o Ano Novo seja repleto de conquistas, alegrias e novos sonhos realizados. Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Esses são os sinceros votos do seu amigo Adilson Caldas e do programa Só Louvor a todos os nossos ouvintes. Ho, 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 ho.